Pessoal, ah, é o seguinte: então, vejo que aqui no, no, no sistema antigo da Informaticom eu já tinha alguns cursos, algumas categorias pré-definidas aqui, ó, certo? Vejo que nós temos alguns cursos, tá? Aqui ó, categorias de cursos: Uber, Professor, Neri vejo. Então, isso aqui é um curso que é o que nós estamos criando agora aqui no novo portal, certo? Vejo que aqui eu tenho aqui já todos os cursos, por exemplo, fundamentos aqui. Vai acessar então a disciplina de fundamentos de sistemas de informação. Estou aqui então com o curso aqui, certo? Esse aqui que está por semanas, tá certo? Então, beleza, a gente vai dar continuidade agora criando ele aqui. Veja que aqui nós temos os participantes, onde eu tenho que todos os alunos, tá certo? Veja que eu tenho todos os alunos aqui, tá? O pessoal, uh, usando ativamente. Beleza, então agora eu vou fazer o seguinte aqui, ó. vamos dar continuidade à criação nesse nosso novo portal, tá ok? Então vamos ver aqui, plugins para inscrição, tá certo? É, para quem usava versões anteriores do Moodle, certo? Por exemplo, quem de repente alguém está utilizando alguma versão anterior do Moodle, é, o processo de criação de um curso é até mais simples, tá certo? Porque ele pega tudo que for default aqui do Moodle, então, aqui, pessoal, é o seguinte, nesse nosso novo portal, aqui onde diz inscrições uh, de modo tem esses plugins para inscrição padrão do site ou inscrição interna, Eu vou pegar assim padrão do site, ok? E aqui, então, função padrão. Então, isso aqui é função do site, student, ou seja, as inscrições podem ser feitas pelos próprios estudantes, ou tu pode dizer que só o administrador pode uh, fazer inscrição de alunos, Tá certo quem criou o curso ou teacher tá ok então o, o default mesmo é o padrão tá certo curso que aceita inscrição então claro uh, sim ou seja qualquer pessoa cadastrada no site vai poder então fazer a inscrição mediante um código que eu já vou explicar para vocês ou não né de repente você criou um curso aqui você criou um curso aqui uh, que vai ser uh, para uso interno e você que vai adicionar, o ad administrador que adiciona as pessoas, enfim. Ou, ou com inscrições limitadas, ou seja, você poderia colocar então aqui um período X para as pessoas fazerem as inscrições e após esse período ele não aceitaria mais. Tá okay? Por exemplo, lá tem um curso que vai começar tal dia, que é um curso de Java, por exemplo. Né, que não é na universidade, é um curso particular, por exemplo, ou em um curso por aí, então, você poderia estar fazendo, uh, uh, colocando, então, períodos para eles fazerem esta matrícula, tá certo? É período de validade, então, o default é ilimitado, tá, ok? Ou seja, qualquer momento a pessoa pode fazer a inscrição, certo? E em casos em que você tenha um período X uh, para as pessoas fazer a inscrição, então tu poderia, por exemplo aqui, ó, avisar no encerramento, notificar alunos ou, ou tantos dias, né, você poderia estar comunicando isso aqui, o default é deixar é, é, não mesmo. Tipo de grupo, então não grupo, ou seja, a princípio eu, eu começo uma turma sem ter grupos, sem se, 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 que os alunos estejam separados por grupos, né, forçar não já que eu não utilizo grupos inicialmente, certo? Então eu não preciso forçar a utilização aqui de grupos. E agora então vejo uma parte muito importante que é a parte então da disponibilidade. Então este curso pode ser acessado pelos participantes ou ele não pode ser acessado pelos participantes. Então claro que o default é que ele pode ser acessado. Ou seja, uma pessoa que fizer um cadastro no site ele poderá ser acessado, uh, tá ok? Então mediante aqui um código de inscrição Tu pode vir aqui e colocar um código, pessoal, isso aqui é muito importante, porque funciona da seguinte forma. Você vai definir um código, que por exemplo, botou aqui um, dois, três, quatro, certo? Ou enfim, botou uma senha aqui qualquer. Isto vai fazer com que apenas os alunos que souberem este teu código, esta tua senha, é que vão conseguir ter acesso a este curso. Tá okay. Isso é uma coisa muito importante que dá uma segurança. Então, se eu tenho ali, uh, por exemplo, esse site da Informaticom, vocês viram que tem quase 2 mil alunos. Então, se eu crio aqui um, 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 um curso, eu não vou querer que os 2 mil alunos tenham acesso, apenas 20, 30, apenas os alunos os alunos daquela disciplina específica é que tenham acesso. Então, você vai informar um código aqui e apenas eles vão ter acesso. Como é que você vai passar esse código para eles? Outro passa via e-mail, ou tu tá dando uma aula, a tua primeira aula, por exemplo, presencial na faculdade ou no curso, enfim, tu já vai passar para eles qual é eh, essa, esse código e eles vão anotar. Então, a primeira vez que eles vão acessar, eles vão eliminar, tá certo? Eles vão eh, colocar esse código e a partir daí, o próprio sistema sempre vai eh, entender que aquele é um aluno. Eh, que é da, deste curso, tá OK? A partir do momento que você não quiser mais que um aluno faça parte dessa tua disciplina, então você pode remover ele, tá OK? Claro que aí ele um dia que ele acessar, ele coloca o código e entra de novo. Então, sempre que tu remover alguns alunos, o ideal é você trocar essa senha aqui para que esse aluno não tenha mais acesso, tá certo? Então, bem, muito bem. Então, temos aqui também a questão do Acesso a visitantes. Então tu pode fazer com que ah, a pessoa não, não é uma pessoa cadastrada no site. Certo? Ou seja, ela não, não fez login aqui. Ó. Ela não fez um login. Não é cadastrado, é apenas um visitante. Então tu pode é, fazer com que ela não tenha acesso, ó, não permitir acesso a visitantes, permitir acesso a visitantes mesmo sem o código de inscrição, ou permitir o acesso a visitantes que conhecem o código da inscrição, ou seja, eu posso ter um, um visitante, certo, que eu passei o código para ele e ele consiga acessar mesmo que ele não seja cadastrado. Então o, o, o default é não permitir acesso a visitantes, ou seja, apenas pessoas cadastradas no site é que terão acesso. Tá, okay? Então aqui é uma segurança dupla, né? Primeiro que ela tem que ser cadastrada, segundo que tem que ter o código de inscrição. Então isso ajuda bastante. Beleza? Então, agora vamos descer aqui, forçar língua, vamos botar aqui, uh, vamos clicar aqui, então, para português, né? Nosso caso aqui é português, tá certo? E estamos inserando. Eu vou deixar, de momento, essas funções aqui em branco, tá certo? Que é o default dele. Eu vou salvar isso aqui e vocês vão ver, então, que nós já teremos um curso aqui criado. Vejam que eu tenho um curso criado, tá certo? Beleza pura, aqui vejo que aqui ele não tem nenhum, nenhum professor adicionado, não tem nenhum aluno adicionado, tá certo? Então, deixa eu voltar para cá aqui agora. Deixa eu voltar aqui agora. Vamos lá, vamos lá. Olha, aqui pessoal, que interessante! Eu já tenho agora, a partir de agora, eu tenho aqui um curso adicionado que é o desenvolvimento de games. Certo? A partir do momento que eu entrar aqui dentro Eu ó, ó, já tenho um curso adicionado Criado Olha ó, aqui ó, Com aquelas minhas 20 semanas Aqui dentro certo? Isso aqui já é o curso de games Que os alunos teriam acesso Aqui tem os participantes desse curso eu Vejo que aqui eu não tenho nem um participante Neste momento Por enquanto tá certo? Deixa eu voltar aqui Tá ok? Então pessoal, a partir de agora a gente já tem um curso aqui criado, então eu vou ver, vou mostrar para vocês como fazer, por exemplo, para que um usuário participante possa ser um aluno então, dessa turma. Tá ok? E podemos então dar continuidade a esta excelente ferramenta que é o mudo para cursos. Veja que eu tenho aqui uh, notas, grupos, backup, restaurar então que eu quero mostrar isso aqui também para vocês perguntas, arquivos. Tá certo? Os meus cursos, tu pode estar aqui dentro, estar adicionando uh, box também, especificamente uh, para este curso, tá certo? e aqui acrescentando atividades, fóruns, coisas que eu, eu não tinha mostrado ainda naquela primeira parte do curso quando a gente montou o servidor local. Então, pessoal, próxima aula, vou dar continuidade, um abraço, tchau!